Nelson. Toma no teu cu, Joelson. Gabardi. Vem, Gabardo! Terceira, né? Doido mesmo. Com chuva. Thank you.
Aconteceu aqui. Meu Jesus. Meu Deus. Então, o Júlio parou lá. Não dá mais nem pra ver a pessoa. Olha só. Escurão. Anoiteceu. Ô, gabardo. Valmir. Não, o Pelé. Agora, Valmir. Sim, é o Pico da Neblina. Hoje dá pra chamar de Pico da Neblina. Ah. Se eu desço ali, tá louco. Saiu a pedra? Thank you.
ainda, professor Mai? Portão lá. Ah, Valmir, parou. A Joelson de perna aberta. Vai em cima da moto. Tá, mas tu saiu da trilha aqui? Perdido. Acho que vai lá no fundo. Perderam lá embaixo. O pessoal esperar que eu vou filmar ali. Poça Mai. Vem! Vamos falar o Poça Mai de novo. Se não vier agora, tem que deixar ele aí. Olha a fumaceira que deixou. Ai, ai. Ai, eu achei que ele ia. É que agora mexeu, né? Começou a mexer o chão, começa a patinar. Olha o meu gabardo.
Poçamai. Terceira vez do Poçamai já. Encheu de barro. Mais ninguém. Quem é, Joelson? Tu também? Olha o Joelson!